gosto de falar, eu não me sinto confortável nem eu falando sobre o trabalho, nem ouvindo as pessoas, principalmente quando elas falam bem, assim, eu não gosto, eu falo, não, prefiro não ouvir. Quando eu vejo uma folha em branco, o primeiro instinto já é começar a rabiscar, sem pensar em nada, rabiscar e sair rabiscando. Geralmente, pecar pelo excesso é mais comum, assim. Eu nunca soube definir muito bem o que é arte, o que não é arte. Mas isso eu digo a mim. A técnica, pra mim, ela não tem valor. Acho que não, eu sou muito ruim pra descrever o meu próprio trabalho, na verdade. Quando eu tô desenhando, eu não consigo terminar o desenho de jeito nenhum. Eu vou fazendo, colocando detalhe, rabiscando, até conseguir estragar o desenho que tava legal. Talvez eu pudesse, hoje em dia, trabalhar com outras coisas, mas quando eu era jovem, eu não conseguia. Eu não conseguiria trabalhar num banco, mas hoje talvez eu conseguisse. Talvez eu conseguisse, não sei. Espero não precisar, mas é sempre bom, né? Eu não sei fazer nada mesmo, além do que eu faço. A lógica de pensar o desenho mudou um pouco. Esse desenho solitário, desenho único, desenho... E agora é o desenho que se reelabora, que toma outros lugares, né? Que ele reverbera. Sim, reverbera. Reverbera. Então perceber que o desenho reverbera a partir dos quadrinhos foi importante, foi um marco importante em pensar desenho, você tem com razão. Com certeza. É. O desenho para mim é um refúgio, é uma forma de expressão que eu encontrei. Uma virtude, um vigor para mim. Acho que o que eu busco como fonte é uma busca mesmo, a busca de um estilo, talvez alguma coisa que só eu consiga fazer, que ninguém faça, uma coisa diferente, uma coisa que eu não sei ainda o que é. Eu não me considero artista, sei lá, me considero profissional da imagem, eu produzo imagens, não sei. Artista, talvez, sim, mas... Cara, que pergunta difícil essa. O meu ponto de partida são ideias bem pequenas, geralmente. No texto, principalmente, eu parto de pequenas ideias que eu guardo e que eu vou tentando, como se fosse uma labareda, um carvão aceso, eu vou tentando ver se ela me dá... Se ela incendeia, se ela flui, se ela desdobra, isso pra mim é muito o meu ponto de partida. Acho que minha trajetória é a trajetória de um viajante, eu sou uma esponja aqui do mundo e tô absorvendo muita coisa e tentando transmitir isso de uma forma que eu acredito. Então, em primeiro lugar, eu sou viajante, sou um hub de informações e eu acho que a trajetória da arte é isso, né? Pegar esse monte de informação e codificar de uma forma que você acredita. Folha em branco é tipo assim, você tem que... Ah, meu Deus do céu, folha em branco. Pra mim, desenho é representação de alguma coisa que eu não vejo. Desenhar acho que é uma busca pra você se conhecer melhor. Um objetivo que talvez transcenda a sua pessoa e seja uma coisa interior. Uma forma de me expressar, de colocar pra fora... Alguma coisa, independente do que seja, de colocar alguma coisa pra fora. Sofro muito. Eu passo a maior parte do tempo refletindo sobre o que eu vou desenhar. Isso era uma coisa que antes eu não tinha, assim. Antes eu era bem promíscuo, assim. Desenhava qualquer coisa, sem pensar, pegava uma folha em branco e começava com uma bolinha e ia desdobrando. No final virava uma ideia que eu não fazia, não tinha ideia no começo, assim. Vida, arte, resposta, não sei, a busca. Essa vontade de transformar as coisas que eu vejo em desenho e dar ela ainda formas. Menos sofrimento e mais fluência no desenho, assim. Eu acho cada vez mais que desenho é um lugar mental pra mim, assim. Quando eu tô desenhando, eu vou pra algum lugar mental e acho que isso é o bom do desenho. Não do desenho profissional, não a coisa de... Mas quando... Desde que eu voltei a desenhar pra mim, o desenho é um lugar bom de se estar. Mais do que o ato de desenhar, é o lugar mental que eu tô mesmo, que eu acho que é o que é legal. Que eu percebo que é muito parecido
com o lugar que eu ia quando eu comecei a desenhar, quando eu era muito moleque. Então, eu acho que isso, o desenho tem que ser uma coisa assim, mais do que qualquer outra coisa, uma ligação com você, uma ligação interna. Eu gosto de ver dessa forma. E também sair para desenhar na rua também te oferece uma possibilidade grande assim de encontrar em de repente um acontecimento, algum evento que está se passando na sua frente, você extrair um fragmento daquilo e aquilo te levar para outro lugar, te levar a desenvolver alguma outra coisa, enfim, te transformar aquele momento em alguma coisa. Referência, acho que é a rua, a vida, o seu olhar. Quem desenha enxerga de uma forma diferente as coisas, né? E acho que esse modo de enxergar, esse modo de observar a sua vida, o cotidiano, que acaba se transferindo para o desenho, para o papel. Referência, para mim, é uma estrutura para o trabalho, porque ele me dá todas as... Como que eu posso dizer isso? Embasamento. Todas as bases necessárias para eu ir construindo e encaixando coisas que são digeridas e depois são transformadas por mim. Eu sinto isso também, mas eu sinto que a referência muitas vezes ela me trava. Muitas vezes eu, por ver muita coisa, me sinto meio impotente no final das contas. Referência é algo que é bem delicado. Eu acho que a referência ela não pode ser um norte para você. Eu acho que tem que ser... A referência é você ver alguém que é bom, que tem uma habilidade, que tem, sei lá, alguma coisa que te inspira, que te motiva, mas para você encontrar o teu caminho, não para você seguir o que essa pessoa está fazendo. Isso eu acho que é o mais delicado das referências. Você tem que se desapegar dela, não tem que se nortear nela. Acho que tem que se nortear quando você vê a qualidade ou a capacidade, isso como um estímulo, mas não tentar fazer igual, né? A primeira ideia que você tem geralmente é a mais óbvia, aquela que todo mundo iria por aquele caminho, aquela solução daquele quadro que você é a primeira que vem na sua cabeça. Então eu acho que assim, é a primeira ideia que tem que ser abortada. Assim. Você tem que ir em busca de referências que agreguem ao universo que você está construindo ali quadro a quadro. Assim. Eu nunca me preocupei muito em saber se o que eu estava fazendo era arte ou não. Eu acho que tem relação, mas nem todo desenho é arte, mas tem arte, tem desenho na arte, mas acho que nem todo desenho é arte. Não sei. E pra mim, eu acho que a arte foi meio que uma salvação, né? Que eu acho que se eu não tivesse conhecido você e conhecido a arte, eu teria sido uma pessoa totalmente diferente. Totalmente diferente. Pelas referências de vida, pelo lugar de onde eu vim, assim, a arte me trouxe para um lugar muito bom, que eu quero ficar o resto da vida. Que é um lugar da liberdade, da expressão, de poder pensar, né? De poder se colocar no mundo. De poder pensar. De poder pensar. De estar presente no mundo, né? E de parecer que meu pensamento não é tão fútil, tão imbecil. Parece que parece que tem algum sentido, que ele pode se materializar de alguma forma. Arte é uma palavra muito carregada de talvez até para mim, ela tem uma carga que me incomoda um pouco. Eu não gosto muito, nunca me considerei muito um artista, assim. Eu acho que eu me considero mais, principalmente na parte do desenho, eu me considero muito mais um artesão do que um artista. Mas sei que é difícil, não sei como, se o que eu faço não é arte, eu não sei como chamar também, né? É que acho que para mim é uma palavra que tem uma carga que me desagrada um pouco, assim, o conceito de arte em geral tem uma pompa que me incomoda. E tem uma carga também, eu lembro uma vez que eu vi um cara descendo do ônibus sem pagar e o motorista falou, ó, artista. E tem essa carga também de uma coisa meio vagabunda, né? Que não tem nada a ver com arte ou com o trabalho. O trabalho, por mais que... Tem o lado bom de ser um artista, é que o artista tem meio um salvo-conduto. O artista pode um monte de coisa que as pessoas normais, socialmente, não podem.
ele tem uma tolerância maior, né? Ah, o cara é artista, ele pode chegar bêbado, ou se vestir esquisito, ou essas coisas assim, né? Isso é bom. É o único lado bom. Lá vem. Eu já tive muita pensamento, isso não é arte, isso é uma merda, eu faço melhor, eu faço pior, o que esse idiota tá fazendo, mas arte é acreditar. Se você acredita numa parada e você faz ela do jeito que você acha que tem que ser feito, isso daí é arte. A arte, ela é uma grandeza que veio pra... que existe pra... pra gente buscar dentro de nós aquilo que o mundo está limitado. A arte é a porta para a imaginação, é a porta para muitas coisas. Acho que quando eu saio na rua e vejo uma pichação ofensiva, considero arte, sim. É, acho que aquela frase de quem não tem papel dá o recado pelo muro, isso é arte, sim. É não passar passivo. Admiro muito o trabalho do Neil Gaiman. Vocês podem ver, tem Dias da Meia-Noite, acho que um super trabalho inspirador, desde a concepção de arte até a história em si, que é o que motiva também a gente a desenvolver isso. Christopher Blaine, não sei falar o nome dele, Christopher Blaine, Gipe, que é um italiano também, atual. Michael DeForge, Sammy Arkin, Angelio, Colin, tem muita gente nova fazendo quadrinhos, tem o Pedro Franz, Rafael Coutinho, o pessoal mais novo, que é tipo adolescentes fazendo quadrinhos, tipo Pedro Cobiaco, Montanaro, enfim. Agora, internacionais, tem muitos também. Tem o Shao Tan, que é um cara que eu gosto, um ilustrador. O Matsu Kelly, Akira Toriyama, Hayao Miyazaki. Putz, eu vou esquecer um monte, assim. Tem o Alan Moore, Neil Gaiman, Dave McKean. Admiração é realmente para quem leva o caminho da arte, independente do que eles fazem especificamente. Quem faz grafite está todo dia na rua, quem está desenhando por desenhar sem se importar com ganhar uma grana. Isso é uma puta admiração, uma puta influência para mim. Eu acho que eu admiro mais as pessoas de uma forma socialmente do que profissionalmente. Assim, claro que eu admiro muita gente profissionalmente, mas é um sentimento que vem, que eu sinto muito por pessoas, pelas pessoas, pelo que as pessoas são ou fazem. Independente disso ser profissional, é mais pelo gesto, mais pela proximidade com as pessoas. Admiro muitas pessoas. Admiração muito por ele. Um dos meus maiores pontos que me move a pensar coisas, mesmo porque ele me orienta em muitas situações, que eu sou uma pessoa que não faço acabamentos muito bons e ele fica me puxando o pé para eu ir até o fim. Sem dúvida, minha irmã foi uma grande admiração que me moveu a ir mais fundo, a pensar mais complexo, a um lugar mais reflexivo. E admiração... não sei, admiração... Para mim, assim, a gente fica uma babação de ovo, né? Porque eu falo que eu te admiro e você fala que você me admira. Mas não tem jeito, porque a gente acabou construindo esse lance, né? Então a gente meio que admira a forma como a gente vive, eu acho. A gente admira o dia, assim, a rotina do dia. Né? Então acho que desde a hora que a gente acorda, assim, a gente acaba admirando todas as partes, né? A gente tá dando tempo pra admirar pequenas coisas, assim. E aí todas as pessoas que aparecem, a gente acaba tirando um pouquinho delas também e admirando um pouquinho delas. Mas grandes ícones, assim... Sei lá, hoje eu admiro muito o Mutarelli. Puxação de saco no Mané de Barros. Mané de Barros. Tá muito totalmente, presente agora. Totalmente. Mané de Barros é. Acho que quem é que fala dessas coisas simples? A gente admira as coisas simples. E a gente quer trazer elas mais pra perto da nossa prática diária. Puta, cara, eu tento fazer arte pra despertar alguma coisa dentro da pessoa ver e
e meu, e sentir alguma coisa, ou ver um significado que nem eu sei, entendeu? E, cara, isso daí pode ser muito relativo, dependendo do quem vê aquela arte, quem quiser comprar, né? Mas, cara, puta que pariu, não tenho a menor ideia, mano. Não sei, mas tô trocando uma coxinha, uma Heineken, eu troco o desenho fácil. Mas o desenho, ele é muito relativo, ele varia muito. É claro que vai ter aqueles que vai definir que é isso daqui, como tem aqueles para mim que eu sempre vou precisar estar dando um toque a mais. Acho que é como desenvolver uma ideia, um roteiro, um conto, um romance. Você sempre vai ler, reler, reler, e sempre vai encontrar alguma coisa que precisa ser retocada. É, eu acho que não existe isso de acabo para mim, né? Nunca acaba alguma coisa, você desiste de continuar simplesmente. Que se faz, faz, faz. Acho que quando no caso dos quadrinhos, como você tem um compromisso com um volume muito grande de páginas para fazer, você acaba decidindo que acabou, assim. Obviamente, quando você tem uma coisa que é mais fechada, uma ilustração, um quadro, assim, enfim, aí você acaba realmente desistindo, e até por medo. Às vezes você chega num ponto que você gosta, você acha que poderia ir um pouco mais pra frente, mas fica com medo de repente experimentar alguma coisa que vai estragar, ou que vá piorar. Então é até você tem que ter um pouco de coragem para poder continuar, e bom senso para saber a hora de parar. É difícil, nem sempre dá certo, mas aí você acaba assumindo que aquilo você desiste e fala: não, tá bom, eu me conformo com o que eu tenho aqui. É interessante saber quando é o fim, né? Na literatura, eu sempre soube quando acabou o livro, né? Mas eu nunca tinha tido editor. E quando eu comecei a publicar na Companhia das Letras, não foi nem meu editor, o próprio Luiz Schwartz, na Arte de Produzir Efeitos Sem Causa, eles deram uns toques que eu achei muito bons, que eu mexi no texto. E quando eu acabei, o Luiz falou: eu acho que falta talvez uma página, e faltava mesmo, sabe? Então eu percebi que esse olhar de editor mesmo, às vezes é um olhar muito bom. Eu queria falar alguma coisa sobre, assim, o desenho entendido como linguagem, que é uma maneira de entender o desenho como elaboração de pensamento, como elaboração de reflexões e críticas e ideias, que ele é um tanto quanto abandonado pelo nosso modo de educar as crianças e depois os adultos. E aí você vê a grande camada da população que não desenha, mas escreve. Então eles se sentem muito livres em explorar a linguagem através da escrita, mas não através do desenho. E aí perdem uma potência de se expressar com imagem que foge da escrita, que é diferente, né? Então, não entender o desenho como algo bonito ou feio, né? Sair desse universo de julgamento e entender o desenho como linguagem é uma coisa que eu acho que tem que ser reforçado. Acho que a coisa que eu mais me orgulho no meu trabalho é que eu tenho o mesmo vigor punk experimental de quando eu comecei, assim. Eu acho que eu cada vez experimento mais e arrisco mais. O desenho começou muito cedo, veio com inspirações do Steven Spielberg. Eu vi aqueles dinossauros na tela, eu, nossa, que negócio extraordinário. E saía do cinema, já corria direto para casa, pegava aquele sulfite e tentava de alguma forma visualizar aqueles dinossauros no papel, dar vida para eles naquele papelzinho que na minha imaginação estava borbulhando. Nunca foi um trabalho fácil, nem rentável, mas é um lugar que eu me destacava, né? Então, desde criança, foi o que eu senti. O meu pai me tratava melhor porque gostava dos meus desenhos. Foi uma coisa que mudou a minha relação com a vida. Então, de alguma forma, é uma necessidade. E de alguma forma é meio uma muleta também, que você sabe, um escudo, sei lá, uma coisa que você acaba usando a seu favor. Cara, eu acho que foi viajar muito tempo da minha vida com a mochila nas costas, trabalhando de qualquer coisa. Viajei 4 anos da vida e, meu, vendo, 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 e não desenhava porra nenhuma, só viajando com a mochila.
Eu acho que depois de tanto viajar, eu comecei a ficar meio esgotado aqui dentro, que, porra, eu tô viajando, tô vendo o mundo inteiro, mas não tô desenhando. E esse ponto da vida de não desenhar, a insatisfação é que me fez realmente virar desenhista. Eu acho que esse é um ponto. Eu já desenhava, mas não era desenhista. Acho que esse é um ponto da vida que rolou essa conversão de virar desenhista e influenciar no que eu faço hoje em dia. Perspectiva relacionado aos meus traços, eu simplesmente não tenho perspectivas. Eu faço porque eu gosto, porque eu preciso. Preciso viajar na imaginação. E se eu direcionar isso a um ganho, a uma questão mercadológica, eu acho que eu perco o espírito, que é sentar naquele momento que eu tô triste, que eu tô feliz, e perder todas essas nuances, porque não vou estar mais desenhando porque eu tô sentindo aquilo. Eu vou precisar desenhar porque eu quero mostrar as coisas. Eu acho que o que me move, o que me faz criar é absorver uma enxurrada de informações e ler um monte de baboseira, notícias tendenciosas e assistir. Sei lá, eu tenho muito isso assim, eu não consigo ficar de boa assistindo um programa dominical aí qualquer, assim, não consigo ficar indiferente, assim. Mas geralmente eu acho que eu sou muito pedante, eu falo demais, eu sou chato, assim, minha mulher enche o saco de, meu, você é muito chato. Então eu acho que a minha inspiração, a válvula de escape, assim, é fazer quadrinhos, né, e ilustração pra gente poder, sei lá, botar uma posição, assim, é uma forma de posicionamento, assim. O que me marca muito é poder desenhar com a minha filha, de abrir rolos de papel no chão e ver ela também desenhando, e a relação que ela tem com o desenho, que é diferente, mas que também que de certa forma me ensina, ou me resgata certas coisas, de não ter tanto esse compromisso, talvez, com uma técnica formal, e ela enxergar, e de repente, um traço ou dois, um mundo completamente, ela já forma dentro da cabeça dela aqui. Então isso pra mim é bem marcante, assim. Eu não sei se isso reflete no que eu tô fazendo agora, mas é realmente é muito, muito legal ver esse tipo de coisa e desenhar junto com ela, assim. Eu acho esteticamente ruim, eu acho as cores, não me identifico com as cores, acho muito feia a bandeira brasileira. E num geral, nunca. Eu tenho um peso muito ruim também, porque eu cresci no regime militar, estudei em colégio de padre e freira, e tinham duas coisas que eram impostas muito fortemente, que era o amor à pátria e a religião. Então, isso me tornou quase um satanista, e eu não tenho essa relação com o Brasil, assim. Cara, eu acho que a arte do Brasil tem um caminho já percorrido, mas ela está se formando agora, está um momento de efervescente da arte aqui. Tipo, toda essa vida que a gente leva no Brasil, desigualdade, essa doideira, São Paulo, essa cidade, cada lugar, meu, a globalização, a informação, a internet está fazendo uma explosão de coisa acontecendo e esqueci a pergunta já. O grande problema dos quadrinhos é o problema de sempre, é texto, né? Tem pessoas boas, tem pessoas que passaram pelas minhas oficinas e que eu acho muito talentosas, mas que precisa dar um grau ainda no texto, assim, sabe? Falta chega em se encontrar mais, falta um pouco de identidade, às vezes, no que está sendo dito, eu acho. E isso é muito importante, isso é muito difícil ensinar. É ensinar a pessoa a ter um contato dela com ela, interno, assim, né? E aí essa trajetória que a gente está fazendo é bem para isso, assim, para chegar nesse ponto e olhar e falar, a gente conseguiu colocar duas mentes numa coisa só, usando tais cores, tais traços, né? E conseguir materializar, acho que esse é o foco, chegar no papel, até o
final. Conseguir tornar visível o que faz parte já do plano das ideias. O que tá aqui, nesse meio. É, que vocês não estão vendo, tá aqui, ó. É isso aí. Eu sempre mostro para os meus alunos como o meu trabalho no começo era ruim, como eu tinha dificuldade em escrever uma história, como as histórias eram ruins, o desenho era ruim. Mas tem um momento que isso mudou para mim quando eu fiquei doente, mentalmente doente. Então talvez precise disso, um grauzinho dessa de doença, né, para poder voltar e trazer isso. Ou um grauzinho de um momento onde você está com você e você olha para dentro para conseguir encontrar a tua voz, que é fundamental, né? Mas tem muita gente boa, são pessoas novas que estão começando também, que podem ainda amadurecer muito. Mas acho que tem que, o maior, as pessoas precisam esquecer as suas influências, assim, né? Que você vê muita influência, às vezes, de algumas coisas, de algumas tendências, de alguns momentos, que isso não é legal.